Ai, jogo, filha da puta, hitbox cagado do caralho. Que bonito que tá passando aqui. GG's. Tinha mais gente aqui, não tinha?
Ah, mas treino é da hora, velho. É uns bagulho que eu curto. Mó treta. Você acha Shindu mais calmo? Mano, é que assim... Jogar em... Quando é duo, tem mais time, né? Pode ter mais time no jogo. Saca? Tem um negocinho de... munição, velho. Já que os caras que fizeram o bagulho estão na cara do gol ali, né? Porque assim, trio são tipo 12 pessoas, né? No máximo por jogo. Então pode ter 4 trios. Se você é um solo, pode ter só umas duplas e tal. Mas aí também é questão de gosto, né, velho? Opa, nossa, no começo. Começou no caminho. Aperta aqui com os cachorros latindo. E eu sem estamina. Porra, joguinho. Nem pra dar um negocinho de estamina, né? Mas gente, ulalá, ulalá, GG's. A minha mais cara. Não, né? Salido aqui. Bem mais caro. Pois é, Paulão. É a zica. É a zica, Paulão.
Ele falou que só joga à noite, Paulão. Vou entrar lá. Vou entrar lá.